tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal A Jornada, um canal que foi criado com uma intenção só, mostrar a jornada em busca da verdade. E todos os programas que nós temos feito aqui, a gente tem feito com muito carinho, com muita preparação e com o um espírito de humildade, mostrando que Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. E hoje eu tenho o privilégio, isso mesmo, o privilégio de receber aqui na nossa sala de bate-papo um padre que eu aprendi a admirar muito. Ele foi me apresentado por um outro amigo, um outro colega. E hoje eu quero, então, padre Jefferson, eu quero hoje apresentar a você. Esse padre ele é tão talentoso, ele veio lá do Ceará, mas mora em São Paulo. Ele toca violão, ele prega retiro. Esses dias estava aqui em Chicago. É um padre internacional. Tem curso, está começando agora uma jornada também um processo de jornada. E tem muitos seguidores aqui no YouTube e no Brasil todo é muito conhecido. Quero dar aqui boa noite, então, Padre Douglas Pinheiro. Seja bem-vindo ao canal A Jornada. Muito obrigado, Pastor William, e agradeço desde já pelo convite. Me sinto muito honrado. Muito bem. Padre, vamos começar de cara já. Fala um pouquinho Sim. sobre você, aonde você está, quantos anos você tem. Que paróquia se é de paróquia ou se não é? Quanto tempo já no sacerdócio? Quanto tempo de padre? Então eu sou o padre Douglas Pinheiro. Eu sou é, natural é, aqui de Osasco, em São Paulo. Nasci aqui, né? Minha família toda é do Ceará. Meus pais, enfim. Mas eu e meus irmãos nascemos aqui. Embora nunca perdemos nossos laços familiares, sempre estivemos no Ceará em época de férias, né? quando possível, sempre a gente está ali. Eu costumo dizer que eu sou cearista, <risos> cearense <risos> e paulista, até porque às vezes fica um pouco do sotaque né? na fala. E, mas eu sou natural de Osasco, eu ingressei no seminário em 2004, fui ordenado sacerdote católico em 2012, vou aí para... Né? já tem 10 anos de padre, vou para 11 já. E atualmente eu sou pároco, né? cuido de uma paróquia composta por seis é, igrejas né? são seis igrejas minha paróquia, a matriz e mais cinco é, capelas a ela atreladas Paróquia Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Jandira, na Grande São Paulo. Jandira fica aqui entre Barueri, Alfaville. E Itapevi. Né? Às vezes nem todo mundo conhece Jandira, mas essas aí são. Fica na Castelo Branco, né? Rodovia Castelo Branco. Mas na Grande São Paulo ainda. Padre, muita gente não sabe como que se faz um padre, né? Às vezes alguns acham que já nasce padre. Ah, ele já nasceu padre. Por Ou que ele decidiu? De né? É, isso mesmo. E por que, que você decidiu fazer teologia? Onde você sentiu esse chamado? lá, eu vou fazer teologia, vou ser padre, e não quero ser outra coisa, quero ser isso aqui. Olha, eu tenho uma séria dificuldade em responder essa pergunta, porque ela não tem uma resposta pontual. Eu não tenho. Eu não sei como dizer, não tem como dizer um evento específico que me tenha feito decidir pelo, pelo Ministério presbiteral, né? sacerdotal, mas eh, eu já era um jovem bastante engajado na minha comunidade eclesial, eh, nos grupos de jovens, ministério de música, né? tanto no violão como como organista, né, eu já já tocava e na renovação carismática católica, que é o movimento em que a, do qual eu sempre participei, e eu trabalhava, trabalhava fora, já estava em vias de concluir meu, meus estudos no ensino médio e trabalhava fora, eu era eu, eu era restaurador de obras de arte, trabalhava num ateliê e mas eu comecei a fazer aquela pergunta tem aquele pensamento que todo jovem tem quando vai chegando o fim do ensino médio, e aí, que carreira que eu vou tentar seguir? Embora eu trabalhe com obras de arte, eu não, não me vejo o resto da vida nisso. Eu preciso pensar porque vai terminar o ensino médio, e eu preciso ir atrás de um vestibular, uma faculdade, alguma coisa. Então eu comecei a me observar e comecei a praticar aquilo que era uma, uma um, um, um critério de discernimento, que é o critério de discernimento de Inácio de Loyola, né? Santo Inácio de Loyola. Ele ensinava um, um exercício para você discernir uma coisa. É, quando você tem dúvida se o seu lugar é fazendo isso ou aquilo, faça o exercício de incutir o pensamento de que você se tornou aquilo, considerando Considerando-se já tendo atingido, e não pense em outra coisa durante o dia inteiro, durante três dias. Então, vamos supor, ah, eu estou eu na dúvida se eu quero ser médico. Bom, então faz de conta que você já é médico, pense em tudo o que um médico deve pensar, mergulhe no mundo da medicina durante três dias, sem considerar a possibilidade de sair daquele mundo. Se durante esses três dias de exercício aquilo te trouxer paz, é porque é importante considerar a possibilidade de que ali é o seu lugar. Se aquilo começar a te trazer inquietação, é, vale a pena considerar descartar a, a possibilidade. Eu comecei a fazer é, esse exercício. É... Comecei a me imaginar durante três dias ali na, na obra de arte. Aquilo foi me causando irritação, inquietação. Fui me imaginando em diversas outras coisas. Até que, por fim, é, eu resolvi observar. É, mas qual é a única coisa que, de fato, me traz prazer? Que, que, de fato, me faz contente, me faz feliz ao longo de uma semana? E eu comecei a, a, a perceber que... Todos os meus dias giravam em torno de noites durante a semana, porque eu ia para a igreja, e finais de semana, porque sempre tinha algum evento na igreja, sábado, e domingo. Então, aquilo começou a me deixar um pouco inquieto. E aí? Quem vive de igreja? No meu caso, como católico, como é que eu vou viver de igreja? Então eu comecei a pensar na possibilidade de que pudesse ser o sacerdócio. Comecei a fazer os encontros vocacionais. O nosso seminário geralmente funciona dessa forma, né? Ele oferece encontros mensais nos quais você vai e ali você é apresentado ao estilo de vida, é, ouve palestras, ouve testemunhos, e depois de um ano no mínimo um ano de encontros. Se você quiser fazer experiência mais profunda, entra para o seminário propedêutico, que é um ano preparatório para o seminário. Eu tive uma conversa séria com Deus e falei: olha, parece que eu pode ser que eu leve jeito para coisa. Então vamos fazer o seguinte: eu sempre fiz isso para discernir a vontade de Deus na minha vida. Faço até hoje. Eu estou considerando fazer isso aqui. Então, vamos fazer... E eu não sei se o senhor quer e o senhor não me fala se quer ou não. Então eu vou para lá. E eu vou mergulhar de cabeça. Se o senhor não quiser, o senhor me arranca de lá e faz dar tudo errado. E eu faço isso até hoje com tudo. Olha, senhor, eu estou esperando o senhor falar. O senhor não fala, então tá bom, eu vou fazer. Se não é a tua vontade, o senhor faz dar tudo errado. E aí às vezes dá tudo errado e eu fico em paz porque não era a vontade de Deus. Mas eu entrei para o seminário. Falei, senhor, eu vou entrar, eu vou me jogar, eu vou entregar tudo. E se o senhor não quer a minha vida, poderoso é o senhor para impedir que eu chegue até o fim. Até porque são oito anos de preparação. E, e tô aqui até hoje. Ele não deixou eu sair. Padre, te, ouvi, te ouvindo assim, eu acho tão bonita essa história vocacional. Eu tenho um pouco também, talvez, similar... Eu cresci na igreja, sempre amei a igreja. E é tão bonito ver essa vocação nascer dentro da igreja, né? Parece que a igreja acaba gerando vocações. E hoje você está dando uma lição aqui para todos que estão assistindo, né, sobre essa dependência de Deus. Só que é, tem uma história que eu acho interessante. Eu tenho assistido vídeos seus, tenho te ouvido. Hum. E eu sei que no seu percurso, na sua jornada como padre, em algum momento você meio que quis conhecer o outro mundo. E até hoje o diabo te persegue, né? Antes ele queria ser seu amigo, agora ele quer te derrubar. Né? Que história é essa que o senhor foi macumbeiro? O senhor foi macumbeiro mesmo? Padre macumbeiro? Ou foi antes de ser padre? Como foi? Eu estou te perguntando isso porque eu sei que lá na Bahia eu já vi alguns padres lá na própria missa que macumba, né? Esclarece isso para a gente. Conta para nós como que o senhor foi parar na macumba. Uhum. Não, tudo isso foi muito antes de pensar em querer ser padre. Isso foi bem antes dessa história toda que eu contei há pouco. É, como eu cresci num lar é, católico, nós íamos sempre à igreja. Eu, com os meus pais, meus irmãos. Eu sou caçula de, de três filhos. Eu tenho uma irmã mais velha, o um irmão do meio e, e eu, caçula. Nós sempre íamos à igreja, é, mas é aquela coisa, né? Você vai à igreja porque os seus pais levam, é instruído na, no, no, nos elementos ali da fé, mas daí, a ter uma experiência profunda com Jesus Cristo, há uma distância muito grande, né? Você tem que ter a sua fé e não simplesmente a fé dos pais. Eu sempre fui... Quando eu fui chegando na adolescência, ali nos 13 anos... Eu tinha uma curiosidade muito grande, eu tinha um, um, uma fã, um, um desejo, uma gana por ter contato com realidades sobrenaturais. Era o meu sonho. Eu queria muito ver alguma coisa, sabe? Qualquer ver coisa. um anjo, alguma coisa ah, um. Qualquer coisa um anjo, um demônio, um fantasma, um vulto, um satanás, <laughs> qualquer coisa que aparecesse. Estava bom. É, eu ficava deslumbrado com essas coisas. Né? Ah, e, é, na época tinha aquelas brincadeiras do compasso que fazia na escola, né, para ver se, se tipo o Ija, né? É. E claro, eu aprendi desde pequeno na, na igreja católica que isso tudo era errado, que a gente não podia praticar. Mas adolescente, né? você chega naquela fase própria é, em que você está disposto a romper. Com tudo aquilo que foi a herança dos pais, para se afirmar como indivíduo, né, e fazer as suas próprias escolhas. Mas eu não quis muito fugir da égide da religião. É? Então, na minha cabeça, como eu cresci na Igreja Católica, a Igreja Católica para mim não passava de um conjunto de ritos, não é? missa e reuniões, eu nunca tinha visto absolutamente nada. É, que me desse a entender que no, o catolicismo possuísse algum meio de você acessar coisas sobrenaturais. Na minha cabeça, isso era uma realidade própria do ocultismo. Se eu quisesse é, ter algum tipo de experiência com isso, eu precisaria procurar um espiritismo, alguma coisa desse tipo. Eu conheci amigos na escola, na época, que eram. Espíritas que me apresentaram o espiritismo a princípio, cardecismo, é, mesa branca, mas eu não, gost, não gostei muito, não me identifiquei, achei aquilo tudo muito monótono, monótono, muito fraco, muito fraco. E eu pensava, bom, monótono por monótono, eu fico na, na missa mesmo, né, na Igreja Católica. É, mas depois eu fiz amizade com outras pessoas que me apresentaram a Umbanda. E aí, a primeira vez que eu fui numa gira de um umbanda, eu fiquei encantado com aquele batuque, a, né, a, a, o movimento, as pessoas entrando em transe. É, aquilo me chamou muito a atenção. Falei, nossa, isso aqui é mais forte, né? parece ser mais forte. Eu vou começar a me aprofundar aqui. Eu sempre fui uma pessoa de fazer amizade muito fácil, em qualquer lugar onde eu chegue. Então, logo eu fui fazendo Amigos. Ali na Umbanda, já tinha os amigos que me apresentaram. É, fui fazendo amizade, comecei a participar dos desenvolvimentos. É, aí logo disseram que eu não tinha mediunidade assim, né, né, dessa parte dos desenvolvimentos, mas continuei ajudando na parte é, da música, já que eu era músico, né? então eu ajudava nos cantos e aprendi a tocar os atabaques. Então eu tocava atabaques e ajudava. É, no, na, nas, nos pontos cantados, como chama na Umbanda. O problema é que, lá no fundo, eu sabia que eu estava errado. Porque minha mãe e meu pai jamais podiam imaginar, sonhar que eu estava num lugar daquilo. Isso, para um católico, é, é inconcebível. Eu, então, eu ia escondido. Sempre inventava alguma desculpa. Ia várias vezes na semana. Como eu sempre fui o filho engomadinho, comportadinho e nerd, né, CDF. Então, minha mãe jamais... É, punha freio exagerado nas minhas saídas, até porque eu sempre chegava cedo, então eu inventava qualquer desculpa, dizia que eu ia fazer trabalho né, na casa de algum amigo. Não estava mentindo de todo, né? Ia algum fazer trabalho. trabalho eu estava fazendo. Algum <laughs> trabalho eu estava fazendo. E aí, é, é, a Umbanda me lembrava muito a igreja, não porque tenha algo a ver, me lembrava é, por conta de elementos estéticos. A Umbanda se apropriou, por razões históricas, né? não, é, não é o assunto aqui, mas por razões históricas no Brasil, a Umbanda se apropriou de símbolos do catolicismo: imagens, orações. Né? A Umbanda surge em 1910, na, na, no Rio de Janeiro. O catolicismo é muito anterior, então se você vê coisas de catolicismo na umbanda é óbvio que a umbanda é que pegou da igreja católica não a igreja católica que parece com com a umbanda é, não, tem que tomar cuidado com esse anacronismo e aquilo me incomodava porque por mais que eu tivesse ali na umbanda eu ainda me achava muito católico por causa pelo fato de ter família católica de pertencer à família católica e eu achava um desrespeito com o catolicismo Aqueles símbolos, aquelas rezas sendo usadas ali num ambiente não católico, não cristão. Mas passado alguns meses, oito, nove meses que eu estava na Umbanda, eu conheci o Candomblé. Vou, vou resumir bastante, né? Por conta tá. do nosso tempo. Eu conheci o Candomblé, e aí eu me identifiquei mais com o Candomblé, porque o Candomblé é muito diferente da Umbanda, embora quem não conheça, geralmente. Reporta ambas como sendo a mesma coisa, mas não são, são duas religiões muito diferentes. A Umbanda é um tipo de espiritismo, espiritismo à brasileira, né? que invoca entidades que, segundo a crença deles, foram espíritos de pessoas que viveram aqui no Brasil em épocas é, remotas. O candomblé, não, o candomblé é a soma de cultos tribais que foram trazidos da África. E são cultos às divindades africanas, àquele panteão animista que os, as nações da África tinham. Como todos os povos primitivos tinham, né? os gregos tinham deuses, os vikings tinham deuses, os africanos também. Politeístas, né? Isso, religiões politeístas. Então, o candomblé é o que a gente tem de mais politeísta, animista, assim, no Brasil, né? na, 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 no nosso país de mais familiar, de mais próximo. É, e eu passei a frequentar o Candomblé. Fiquei lá por três anos e frequentava assiduamente, tive ali muito firme na casa do Candomblé. Repito sempre, é, escondido da minha família, porque minha mãe jamais é, suportaria, aceitaria este tipo de coisa. É, mas é, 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 e tudo para saciar o meu desejo de ter contato com experiências sobrenaturais. Eu posso te dizer que eu realmente vi e vivi algumas coisas é, que saciaram esse meu desejo. Não é? Nós que somos cristãos, sabemos muito bem que magia existe. Se, se não existisse, não era proibida na palavra de Deus. Mas existe, a gente sabe muito bem que forças estão por trás. Dessas coisas. Obviamente que na época eu não atribuía nada disso à ação do demônio, coisa do tipo. Ainda estava num período de ignorância. Mas eu era, vamos assim dizer, religiosamente re realizado no candomblé, porque a religião me proporcionou tudo aquilo que, que, eu, que eu queria mesmo. É, até que certa vez eu ouvi falar. Que havia um grupo dentro do catolicismo que também lidava com realidades mais espirituais, sobrenaturais, que era a renovação carismática. O que, e, que é isso, padre? Renovação carismática? É outra então, igreja católica? Não. O, o catolicismo, é, é, eu acredito que em termos de eclesiologia. Nós enxergamos as nossas comunidades de, de uma forma bastante distinta como no mundo evangélico, evangelicalista, né, protestante. É, vamos supor, vou, vou fazer comparação. Né? No mundo evangélico protestante, ao menos por muitos anos, é, se você é de uma igreja histórica, batista, presbiteriano, né, algo metodista, assim. Anglicano. Metodista, anglicano. É, se de repente você tem é, uma ideia é, a respeito, sei lá, de usos e costumes, né? você você acha que você é luterano, mas acha que as mulheres precisam andar só de saia. Bom, na igreja luterana não tem doutrina, legislação para isso e não tem o menor cabimento, provavelmente o que pode vir a acontecer é a pessoa procurar uma denominação na qual aquilo seja uma doutrina imposta, ou às vezes ela mesma cria uma denominação na qual aquilo seja uma doutrina, dependendo uh, do, do valor que ela atribui a esse uso, né? Ou, o, como aconteceu no século XX, e, e, em muitas denominações, alguém que era de igreja histórica e fazia experiência com com os pentecostais, tinha necessariamente que abandonar suas igrejas históricas, porque na igreja histórica não tem espaço para esse tipo de prática. Então, a pessoa ou abandonava e ia para uma igreja pentecostal, ou, como ocorreu em muitos lugares do mundo, é, quando pastores faziam experiência pentecostal, eles fundavam. Você vê, por exemplo, o Francescon, que era presbiteriano, foi valdense na Itália, presbiteriano nos Estados Unidos, e quando se tornou pentecostal, fundou a Assembleia Cristã e aqui no Brasil a Congregação Cristã. Ou o Daniel Berg e o Guna Winger, que eram batistas, mas quando fizeram a experiência pentecostal, disseminaram e aqui no Brasil fundaram a Assembleia de Deus. Lá no Belém do, do Pará, né? Isso, isso. Então no catolicismo o que foi que aconteceu é, o catolicismo ele não ele está não muito preocupado se uma experiência que é vivida veio do protestantismo ou veio da, da dos ortodoxos não é essa pergunta que o magistério católico faz a respeito de um fenômeno quando eu digo magistério eu digo o papa e os bispos Tá. que são os que vão decidir dar a última palavra a respeito de algo. A, a pergunta sempre é: isso daqui que vocês estão querendo viver, fazer, praticar, se encontra na tradição, na escritura e na tradição de dois mil anos? Porque se vocês encontrarem, então é sinal de que isso é católico, ou seja, que pertence ao todo. A palavra católica significa um universal, todo, né? né? É universal nesse sentido, não universal de das estrelas e dos planetas, universal é, no sentido de totalidade. É, pertence à totalidade dos elementos salvíficos revelados por Cristo deixado aos apóstolos. Então, quando é, alguns católicos começaram a fazer experiências pentecostais no século 20 e não queriam deixar de ser católicos a pergunta que o magistério fez foi: vamos examinar a tradição de dois mil anos. Se, essa, se esses dons tiverem respaldo na escritura sagrada e no magistério de dois mil anos, então a gente encontra lugar, né? Porque pertence é um elemento católico pertence à totalidade da fé. É, e foi o que aconteceu. Nós cremos, né, a Igreja Católica crê nos dons carismáticos, né? Línguas, profecia, curas, milagres, porém não tem sobre esses dons a mesma doutrina, a mesma teologia que os pentecostais. Nós temos a nossa doutrina. Ela, a, a, a prática dos dons teve de se adequar a uma doutrina que já era a doutrina da Igreja, né? Como por exemplo, um pentecostal crê que a prática dos dons é algo quase que necessário para a salvação, ou que aquilo é o autêntico cristianismo e quem não pratique daquela forma não é autenticamente cristão. O católico não crê dessa forma. Nós cremos que aquela é uma face possível do cristianismo, ou como nós dizemos, uma espiritualidade, dentre tantas que são possíveis porque o Espírito de Deus é, suscita a diversidade. Então, ao, ao fenômeno pentecostal acoplado à doutrina de uma igreja histórica, se dá o nome de renovação carismática. Então, você tem renovação carismática católica, houve uma renovação carismática luterana, batista, ortodoxa, enfim, foi o ingresso da experiência pentecostal nas igrejas históricas. Então, existe esse nome, né, carismatismo só para diferenciar do pentecostalismo por razões históricas, né, cronológicas e por razões teológicas, né, que, que se enquadram nisso que eu estou dizendo. Bem, padre, antes do senhor falar ó, como o senhor saiu, então, da, do candomblé para a renovação, e está muito bom o bate-papo aqui, quero deixar um abraço, você que está chegando aqui, nós estamos ao vivaço, né, e com o padre Douglas Pinheiro hoje, está sendo maravilhosa essa conversa, a está falando sobre a jornada dele como padre. Se você tiver alguma pergunta, coloque aí. E olha só, o Passadores de Bola está dizendo assim, sua bênção, pastor Eu, e sua bênção, padre Douglas. Então, Passadores Deus de Bola pedindo a bênção para o senhor, padre. Deus abençoe. Deus abençoe. Amém. A Regina está dizendo boa noite. Estou vendo aqui também a Genilda, olha só. Padre Douglas, santo homem. O senhor conhece a Genilda? Ou é Genilda. Genildo? Perdão, Genildo. perdão. Genildo Aparecido Rei Silva. Não conheço, mas. Ele Deus te conhece, te perdo... né? Deus vai te perdoar pelo santo. <laughs> Nós temos aqui também o Arthur na América, a ah, Weld. O, Eld. o Eld é ovelha aqui. Né? Eu sou pastor aqui nos Estados Unidos, ele é membro da minha igreja, um amigo muito querido. Se você tiver alguma pergunta para o Padre Douglas, coloque aí. Faça alguma pergunta, coloque, co compartilhe também essa live com outras pessoas. Se você não é inscrito nesse canal e queira se inscrever, pode se inscrever aí, sempre trazendo uma mensagem de esperança, de espiritualidade para você. Pato, então vamos fazer esse ponto agora. Essa saída do Candomblé e de volta para a Igreja Católica para essa espiritualidade, esse carisma da Renovação Carismática. E logo depois eu quero pegar isso daqui e entrar junto com a Igreja Evangélica, porque eu sei também que por causa dessa experiência Muitos evangélicos têm chegado até você e tem sido uma história interessante que eu gostaria de ouvi-lo aí. Isabel está uhum. dizendo aqui, ó, Isabel Cristina. Boa noite, amigos. Deus abençoe. Vila da Pesca está dizendo boa noite, padre e boa noite, pastor eu Padre Douglas, nós temos muitos católicos aqui nesse canal, viu? Eu sou pastor, mas a grande maioria que são inscritos nesse canal são os nossos amigos e irmãos. Católicos. Então é um privilégio tê-lo aqui representando a igreja católica, dando voz a essa igreja tão importante, tão bonita na sua teologia. Uhum. Então, Padre, vamos lá. Como que foi essa transição? Uhum. Sim, então. Eu, eu fui a um encontro da Renovação Carismática em 2001. Era um encontro de carnaval feito num ginásio, era um encontro aberto. E frequentei esse encontro bastante, Lotado aqueles dias de, de feriado, foram três dias no mês de fevereiro. É, e lá pelas tantas, Deus começou a usar pessoas no, no, ali nos microfones é, para falar comigo. Eu me lembro no domingo, veio uma senhora. E começou a proclamar né, as, as chamadas palavras de conhecimento, né, ou palavra de ciência, dependendo da, da tradução bíblica. Olha, tem um jovem aqui que frequenta terreiros de candomblé. Deus está falando para você renunciar. Porque ele tem uma grande obra na sua vida. Eu quieto lá na arquibancada pensando: meu Deus, liberta esse jovem, né? Que piedade dele. <laughs> e era você, né, esse jovem imagina eu me achava lembra a parte que eu falei eu me achava católico existe esse fenômeno no Brasil né as pessoas acham que elas são católicas porque foram um dia batizadas na igreja católica nunca vão não pisam não sabem de nada da doutrina católica mas acham que são católicas porque passaram por um conjunto de ritos é né? como se isso as tornasse católicas eu tava meio nessa vibe né a minha família é católica toda, eu cresci na igreja católica, fiz primeira comunhão, então eu sou católico. Na segunda-feira, Deus usou uma outra pessoa, que, que eu tenho certeza que não estava no dia anterior, porque eram, eram as pessoas que conduziam o encontro. E hoje em dia eu sei, depois que eu me tornei liderança no movimento, depois da conversão. Você chama uma equipe para conduzir um dia e. Uma, uma equipe diferente, de lugares diferentes, para conduzir cada um dos dias do encontro. Então, quem estava conduzindo na segunda não estava no domingo. E aí, Deus usou uma outra pessoa na segunda. Olha, Deus me mostra que também. Né? Estava falando várias coisas. Deus me mostra aqui também que tem um jovem aqui que você frequenta candomblé, umbanda. E Deus está falando para você renunciar, que ele tem uma obra na sua vida. E eu lá quieto na minha, pensando: meu Deus, esse jovem de novo, o Senhor não libertou ainda. É, e aí, na terça-feira, pela manhã, Deus usou uma outra pessoa, essa, é, falou com um pouco mais de autoridade. A pessoa chegou na terça-feira e disse: olha, Deus está falando que há aqui no nosso meio um jovem, um rapaz, que frequenta é, candomblé. E Deus já falou com você durante esse retiro, e você não deu ouvidos. Uau. Mas Deus está falando que é para você renunciar hoje, que é o último dia desse encontro. E ele manda dizer mais: se você não renunciar hoje, amanhã, no futuro, milhares de vidas se perderão. Hoje você não, não entende o que Deus está falando, mas um dia você vai entender. Diga sim para Deus. Eu fiquei quieto, eu, eu na minha. Não é comigo. Eu falei, Gente, será que esse jovem sou eu? <laughs> e aí fiz com Deus o que eu sempre fiz e digo que faço, só que dessa vez foi bem mais intransigente porque eu era um pagão na prática, embora me achasse católico, mas eu era um pagão. E aí terminou aquela oração, a pessoa que ia fazer a pregação começou a pregar e eu nem prestei atenção na pregação. Eu fiquei com aquilo na cabeça, aquelas revelações, e fiquei falando para Deus o seguinte, olha, já que você é todo poderosão de ficar dedurando a minha vida para os outros, então use esse poder para me tirar do candomblé, se você quiser. Porque eu, eu, eu não tenho vontade de sair do candomblé. Eu gosto do candomblé, eu tenho amigos lá. E realmente, pastor, assim, eu não tenho que falar. Eu, eu não saí da religião porque alguma coisa ruim aconteceu lá comigo, porque eu me decepcionei, porque eu me frustrei. Não, eu, na época, era um candomblessista feliz na prática da, da religião. Então eu falei isso para Deus: ó, eu não tenho razão para deixar o candomblé. Eu gosto de tudo lá. Eu acho que eu não estou fazendo mal para ninguém. Eu não roubo, eu não mato. A desculpa que todo mundo usa para não, não mudar de vida, né? Eu não roubo, eu não mato, eu sou um bom filho, eu sou um cara honesto. Mas, se você quer tanto, então vem me buscar, vem me tirar. Uau! Aí tá, isso aí foi umas oito da manhã, oito e meia, né? Teve a oração, a pregação. É, ao final da pregação, aí eles disseram: olha, Deus nos, nos está dando a inspiração, nos está guiando. Todos os irmãos que estão nas arquibancadas, vamos descer aqui para a quadra do ginásio. E nós vamos fazer uma oração de efusão do Espírito Santo. Eu que nem sabia o que é, que... Que é efusão. Então eu também não sabia. A hora que falou Espírito, eu fui o primeiro a descer. Que Espírito era comigo mesmo. <laughs> Mas efusão do Espírito Santo nada mais é do que invocar, invocar vamos lá, invocar o poder do Espírito Santo, buscando. Que, caso seja o desejo dele, ele mani se manifeste no nosso meio com dons e com a experiência que se usa chamar no meio carismático e pentecostal de batismo no Espírito Santo. Que para nós católicos, nada mais é do que a mudança de mentalidade, né? a conversão. É o batismo no Espírito Santo. É aquele momento em que o Espírito de Deus. É, que já habita em nós pelo batismo. Se a pessoa já é batizada sacramentalmente, estou falando da doutrina católica, tá? Se no meu caso eu já era batizado sacramentalmente, eu creio que a partir do batismo eu sou um templo do Espírito de Deus, ele já habita em mim. Porém, a, a, a vida no Espírito. Ela só vai sendo ativada na medida em que eu dou concessões, em que eu dou adesão, em que eu dou certas aberturas, né, para que isso é, aconteça. Mas também é necessário que ele faça um toque na alma, né? Você tá toque. falando, você tá falando, eu tô me arrepiando aqui. Rapaz. Ó, eu não sou pentecostal, né? Sou de uma igreja tradicional, sou pastor uhum. de uma igreja. Que nem acredito em dom de línguas, estou me arrepiando o uhum. que você está falando. Porque ele tá Aproveita, até o padre Jefferson acabou de chegar aqui, Ó, padre Douglas, um santo. É, padre né? Jefferson, dá um glória aí para nós. <laughs> padre Jefferson, nosso amigo, padre, uhum. lá em Tocantins, né? Isso. Lá em Tocantins, Por ele nacional. é responsável pelo apostolado, cardeal Newman. Tem um canal aí maravilhoso com testemunhos, histórias lindas, e um padre santo também. Isso. Padre, desculpa te interromper, Imagina. mas como eu vi que ele gritou ali seu nome, eu acho é. que eu não podia deixar tínhamos, passar isso. Tínhamos que recebê-lo. <laughs> é, e aí eu desci e, e começou a efusão. Cantos, né? Pedindo Espírito Santo que viesse. Aquelas orações em línguas, as pessoas orando, clamando, alguém lá na frente ministrando, né? Feche os seus olhos, busque a Deus. Com os com a alma, com o coração, eu me lembro que eu comecei a sentir um tremor, literalmente, eu comecei a tremer, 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 e o meu coração começou a disparar, eu falei, meu Deus, o que está que acontecendo? Isso aqui não é encontro da igreja católica? Eu sou católico? Olha só a minha cabeça, eu sou católico, essas coisas não, não acontece igreja católica? Eu já tinha sentido arrepios, coisas estranhas no candomblé, mas não em igreja católica então para mim aquilo estava muito estranho mas ao mesmo tempo era agradável pré vou esperar o que está que acontecendo aqui e depois além de tremer tremer eu comecei a perceber que estava me faltando as forças físicas principalmente nas pernas eu comecei a ficar pesado pesado Falei, meu Deus o que está que acontecendo comigo eu só sei que num dado momento eu senti o chão nas minhas costas. né, Quando eu dei por mim, eu caí no chão. Eu estava em pé. Eu não me lembro desse trajeto de queda. Eu só lembro que eu senti que o chão estava nas minhas costas. Eu caí, literalmente Uou. caí no chão, sem forças, e fiquei ali no chão. Falei, meu Deus, o que, que eu estou fazendo no chão? Será que eu desmaiei? Eu nunca tinha desmaiado na vida. Então pensei que podia ser um desmaio, né? Fiquei pensando que podia ser um desmaio. Como eu nunca tinha desmaiado, eu não sabia que quem está desmaiado não pensa que está desmaiado, porque fica é inconsciente. Tá mas certo, eu estava consciente, mas eu estava consciente. E aí eu lembro que, mesmo eu estando no chão e de olhos fechados, por um momento era como se eu estivesse de olhos abertos, muito abertos. Embora eu estava de olhos fechados, então não foi uma. É, não foi uma visão não foi uma impressão intelectiva como a gente chama em linguagem teológica né tem pessoas que têm locução interior ou visões entre aspas mas são visões é, intramentais não foi intramental eu tinha a nítida certeza de que eu estava de olhos abertos foi sobrenatural e, mesmo sim foi veio um homem na minha direção de branco Barba bem maior que a sua, olhou no fundo dos meus olhos com um olhar acachapante, que não tem como eu descrever. De vez em quando, eu tenho, pouca gente sabe disso, eu coleciono figuras, ilustrações de Jesus, né? das muitas que tem, para tentar é, comparar as figuras e encontrar algo semelhante àqueles olhos, que nunca mais eu vi, né? nunca mais encontrei. Mas ele olhou, e a, a sensação que eu tive com aquele olhar foi. Não tem, eu sempre procurei palavras, mesmo como teólogo, para descrever o indescritível. Mas era uma sensação de plenitude. Plenitude. Eu sempre, quando conto o testemunho, digo que, para mim, se o céu for exclusivamente chegar diante dele e ficar assim a eternidade inteira só olhando os olhos dele, isso, para mim, será suficiente. Para tá mim, eu não, eu, não, eu não precisaria de mais nada, porque eu poderia ter ficado naquela experiência para sempre. E, tá mas ele, ele olhou e falou. Você disse para eu vir tirar você? Eu vim. Uau. De hoje em diante, você é meu. E aí ele desapareceu. Quando ele desapareceu foi uma sensação dolorosa, dolorosa, porque não sei, nunca soube muito explicar, né? Não sei muito explicar. Você ter uma presença plena de Deus em você ou com você e de repente aquilo ser tirado é o maior sofrimento que uma alma pode sentir, entende? eu eu, eu faço analogia. Com o inferno, pensando nessa experiência, é, é você não ter acesso àquilo que de alguma forma você sabia que podia acessar, né? E eu fiquei ali no chão, tentando entender o que estava acontecendo e até tentando ver se ele aparecia de novo. Mas aí eu percebi que não ia se repetir a, a, a experiência e pensei comigo, Mas eu vou levantar daqui porque eu tô caído no chão. Estou achando estranho que ninguém veio me socorrer, porque eu tô no encontro de igreja e eu nunca vi ninguém cair no chão em, em igreja, que eu sou católico desde que eu me conheço por gente. E, mas deve ser porque eu tô no fundo, fiquei pensando, tava no fundo da quadra, Fui, vai ver ninguém viu eu cair no chão. Eu vou levantar que alguém me veja aqui, porque eu já devo estar uns 10 minutos, porque eu tinha a, a certeza de que isso tudo durou não mais que isso. 10, no máximo 15 minutos. Nesse encontro tinha duas mil pessoas. Um encontro muito cheio. Quando eu levantei a cabeça, que eu abri o olho, a quadra estava praticamente vazia. Não tinha ninguém. Tinha um dos amigos que eu tinha feito, que pegou uma cadeira em algum lugar, sentou do meu lado e ficou rezando o terço, né? que a gente, E ficou esperando você acordar. Ficou lá me velando, né? Velando meu corpo. Uau. Morto ali no chão. Quando eu levantei a cabeça, ele olhou. Aleluia, hein, irmão. Pensei que o irmão tinha morrido. E eu fiquei, meu Deus, o que, que aconteceu? Cadê o povo? Onde que o povo foi? Cadê o homem? Eu vi um homem. E aquele homem? Quem é aquele homem? Eu vi. Cadê o povo? Eu fazia assim. Aí ele me ajudou a levantar, porque eu não tinha forças. Eu, eu, é, é, a, a impressão que eu tinha, como se eu estivesse embriagado. É a expressão que, que se usa em atos, atos 2, 13, né? Embriagado mesmo. Aquilo te tira as forças. E pleno, feliz, realizado. Ele me sentou na cadeira e falou: calma, o que você quer saber primeiro? Eu falei: cadê o povo? Ginásio lotado? Eu falei, não, o povo tá pelo lado de fora do ginásio almoçando. Nossa, mas almoço agora 10 da manhã? Aí ele não, ah, mas não é 10 da manhã. Aí ele me mostrou o relógio. Era uma da tarde. Você ficou três horas então? Eu fiquei três horas no chão. Uau. Segundo o relógio disse, porque eu tenho a certeza de que foram dez minutos. Então, assim como eu tive uma experiência de inferno ali, né, que é o céu te ser arrancado, eu tive a experiência do céu. O céu é algo que é tão prazeroso e maravilhoso que três horas são 10 minutos. Então, uma ah. eternidade vai parecer um dia, né? Imagina. Algo totalmente glorioso. E aí eu falei: e o homem. Eu vi um homem de branco, parecia Jesus. Aí falei o que eu, o que eu tinha visto. Aquele irmão era um irmão de mais tempo, de, de caminhada. Aí ele, ah, você viu o homem? Eu falei, era um homem de branco. Falei, ah, você viu o homem de branco. Apocalipse fala dele. Você quer ver de novo o homem de branco? Aí, ele, aí eu falei, com toda a minha alma. Aí ele disse, então sirva a Jesus Cristo com a tua, com a tua existência que ele vai estar te esperando do outro lado da vida. Eu nunca esqueço essa frase. Nossa. Ele estará me esperando do outro lado da vida. Tudo que eu fiz, irmão, até o dia de hoje faço, é na esperança de merecer olhar nos olhos dele de novo. Só isso. Padre, isso é muito forte que o senhor está falando assim. Na minha igreja nós acreditamos em Annie White como uma profetisa do Senhor e muitas visões que ela teve. É relatado como essa experiência que o senhor teve. Uhum. E ela se angustiava porque foi tirado do céu dela. E o uhum. desejo dela era esse céu. Eu fico imaginando na sua fala, eu me emociono aqui, porque esse mundo está cada dia indo de mal a pior. Isso que o senhor falou, eu vivo a cada dia na expectativa da eternidade, isso é maravilhoso. Uhum. Padre, olha só. Na jornada, todos nós passamos por várias fases da vida. Todos nós estamos numa caminhada. Eu sei que muitas pessoas têm se convertido ao catolicismo ultimamente. Sei também que muitos católicos têm deixado a igreja e se convertido à igreja evangélica. O assunto não é esse agora, mas eu queria saber na sua caminhada essa experiência tão forte que o senhor teve com Deus, com o seu chamado. O senhor chegou a conhecer alguma dessas pessoas que eram protestantes, evangélicas e que acabaram vindo para a Igreja Católica? Na sua experiência, o que, que trouxe essas pessoas? Por que, que elas se convertem? O senhor tem alguma experiência com algum pentecostal, com algum evangélico na sua história? O senhor poderia uhum. share com a gente aqui, compartilhar conosco? Sim. É... Esse fenômeno tem sido recorrente, não é? Eu... Até assistir algum programa seu aqui, né, do, do, do canal, que vocês já trataram desse assunto, fizeram uma abordagem a respeito. Eu, pessoalmente, evito tocar muito no assunto, porque eu, eu não quero ter nenhuma atitude proselitista. É, a, a fé católica crê e ensina. Né, nós temos um documento chamado Dignitatis Humanae, né, a dignidade humana. Que, apesar do título, não é sobre dignidade humana nos aspectos é, políticos, sociais, etc. É dignidade humana no sentido. É, é, o documento é sobre liberdade religiosa. E ali, no início, é professada a doutrina católica que diz que nada que agrida a consciência de alguém é bem-vindo. Que, para se aderir à fé, é preciso que a pessoa dê essa, faça essa adesão. É, com consciência, não é? E se a, as consciências de muitos os têm trazido à fé católica, a mim, como pastor no catolicismo, cabe receber. Agora, não receber de qualquer forma. É? Eu sei de pessoas que, quando interrogadas sobre as razões pelas quais estão deixando as suas igrejas protestantes, elas alegam é, razões é, comunitárias, eclesiais, afetivas. Quando é isso? Né? Decepcionou com alguém? Se frustrou? Quando é isso, eu faço questão de não receber a pessoa. Porque, como há pessoas falhas na igreja evangélica, há pessoas falhas na igreja católica. E se essa foi a razão pela qual ela deixou uma igreja evangélica, hoje. Então essa será uma razão para ela deixar a Igreja Católica amanhã, porque ela está suscetiva a se frustrar ou se decepcionar, desapontar com pessoas aqui dentro. Então quando a razão é essa, eu faço questão de dizer, olha, a sua motivação não é suficiente. Eu não acho que o seu lugar seja aqui. Vá aprender a se reconciliar com os teus irmãos primeiro, não é? Agora, pastor William, realmente tem ocorrido é, dois tipos de fenômeno. Tá? Não quero emitir juízo de valor a respeito disso. É? Claro. Eu, tô, eu quero apenas descrever o fenômeno. Um número é, majoritário de pessoas que vêm ao catolicismo após um longo percurso de estudos e de estudos bíblicos. Para ser bem específico, até porque se estão vindo do mundo protestante, que parte de uma premissa de sola escritura, então eles vêm desse tipo de veia premissa, acadêmica. Né? Né? É isso. Dessa premissa. E justamente por estudar Sagrada Escritura, é que eles vão buscando ferramentas para lê-la, vão percebendo que ela. Em, é, justamente por ser infalível palavra de Deus, para ser redigida tal como foi, ela se serviu de uma pregação oral que lhe antecedeu, que nós chamamos de tradição, com T maiúsculo, né? não tradições religiosas, tradição oral, uma tradição apostólica que antecedeu, e começo a perceber que se essa tradição apostólica oral gerou uma escritura, então, ela pode ter gerado mais do que uma escritura. Ela pode ter gerado comportamentos, ritos, liturgia, experiência, que não necessariamente se tornaram escritura, que é o que a gente chama de tradição, com T maiúsculo. E muitos se pegam lendo os padres, padres apostólicos, padres apologetas, né, os pais da igreja, e vão vendo que a igreja. Primitiva, não tem essa distância do catolicismo romano que algumas linhas de pensamento protestante fazem parecer. Não é como se em, em, em 299 todo mundo fosse cristão, não denominacional, às 11h59 da noite, e à meia-noite no ano 300 todo mundo virou católico romano, de repente e os verdadeiros cristãos desapareceram, né? É uma coisa meio desconexa historicamente, né? Que aí, o catolicismo romano sob o império de Constantino não tenha nenhuma, absolutamente nenhuma continuidade com o paleocristianismo. Entendeu? Então, muitos começam a fazer essa essa pesquisa, esse estudo com honestidade e Introjetam cada um ao seu nível, cada um da sua forma, introjeta isso, à sua vida, porque tem uma frase do, do, de Platão que dizia a verdade encontrada é a verdade vivida. Então, mas você pode encontrar essa verdade, crê-la e continuar no seu lugar, não sei. Ou você encontrar essa verdade, crê-la e achar que a forma como está vivendo não está compatível ou coerente com ela, eu não sei. Cada um faz o seu. É, itinerário, mas o que eu devo a dizer é que quando a pessoa procura, ao menos a mim, para aderir à fé católica motivada por esse itinerário, então eu identifico que ela fez um percurso sério de convencimento interior e que eu devo dar a ela a chance de vir para a comunidade católica sem que com isso eu é, sem que com isso eu me sirva da situação para depreciar o mundo evangélico de nenhuma forma até porque é o mundo evangélico que a fez cristã do contrário jamais ela examinaria as escrituras jamais ela teria iniciado o percurso que ela fez olha eu agora acho... tem também assim eu falei de dois grupos né? tem também um grupo minoritário de pessoas que procuram a igreja católica também por por terem vivido experiências é, espirituais como essa que eu contei para você eu recebi em janeiro agora desse ano Janeiro não fevereiro uma moça Batista que vinha rezando pela conversão né orando pela conversão do esposo que se dizia católico e ela não se conformava com o fato dele ser católico e tudo então ela começou a orar pela conversão dele para que ele se, se tornasse Batista e o Espírito de Deus foi convencendo o coração dela de que não era essa oração que ela tinha que fazer. Ela tinha que orar todos os dias, dizendo, Senhor, faça em nós a Tua vontade. Faça em nós a Tua vontade. Ela disse que quando fez seis meses que ela estava fazendo essa oração, ela fez de noite essa oração antes de dormir. E quando ela acordou de manhã, ela acordou com a certeza de que ela tinha que ser católica. E eu fiquei interrogando ela mas como assim padre não sei explicar Falei, mas quando foi isso quando ela me procurou isso já fazia uns oito meses mas daquela manhã em, durante a, todos os dias até ela me procurar aquela convicção ficou então foi uma impressão posta na alma dela que não saiu então se assim, eu não tive como não recebê-la porque ela inclusive usou do critério do tempo do tempo para maturar aquilo. Então, assim, são muitas motivações possíveis. Eu prefiro não emitir juízo, eu prefiro examinar a maturidade da escolha. E se for um, uma escolha é, que eu re, entenda como madura, eu acolho a pessoa. Né? O espírito só para onde quer, né? Eu, como pastor adventista do sétimo dia, eu vejo um fenômeno hoje que. Primeiro, para ser adventista, nós damos estudos bíblicos para que as pessoas conheçam as nossas crenças, aceitem as crenças. E eu percebo que muitos que acabam se afastando da igreja é porque elas não estudaram ou pelo menos não maturaram o conhecimento. Uhum. E eu percebo isso também na igreja católica, que muitos Sim. católicos que saem da igreja, ou muitas vezes não se firmam na igreja, porque eles não conhecem né, a, a doutrina católica. E uma das coisas que eu admiro na minha igreja, padre, é que a igreja adventista ela acredita que há salvos em todas as denominações, que Deus conhece uhum. o coração de todos e que no tempo do fim Deus reuniria esse povo num rebanho que ouviria o Senhor. Uhum. E ouvir isso do Senhor como padre, tão respeitosamente, isso é muito importante. É, para eu ouvi-lo, né, é importante para quem está assistindo, por exemplo, eu estou vendo aqui o Eude, ele colocou eu de adventista, ele falou assim, olha, eu nunca imaginei que isso acontecia na Igreja Católica. Então, uhum. porque nós temos uma visão de catolicismo é, como se fosse inimigos, né? E a gente hoje sabe que não dá mais para isso, não é mais como a gente vê o Brasil politizado hoje, família se separando, brigando. A religião, muitas vezes, as pessoas acham assim. Eu confesso para o senhor que esses dias eu não tenho gravado vídeo, até porque eu estou fazendo aqui matérias da faculdade, duas igrejas agora, mas eu pensei em deixar de fazer vídeo, porque às vezes eu defendia inclusive o catolicismo e os próprios católicos metiam o pau em mim. Né? Então, assim, <laughs> parece que se você não é, você não serve. Agora, te ouvindo isso, dando um show para nós de respeitabilidade, eu tiro o chapéu que não estou usando, mas eu tiro o chapéu para o senhor, porque. Eu vejo no Senhor, no Padre Jefferson, tantos outros padres. Eu conheci uma moça esses dias, o nome dela é Fernanda, lá do Amazonas. Ela foi receber o bispo dela, uma cidade do interior, pobre, e ela deu carona para o bispo, juntamente com seu marido. E ela me contava, ela conseguiu o um telefone, e ela uhum. me contava que o bispo dela falou assim: Olha, assiste esse pastor aqui. E aí passou um vídeo meu para que ela assistisse. Entendeu? Por quê? Porque eles sabem que não é comum, às vezes, um pastor respeitar o catolicismo ou um padre. Então, eu, por isso que eu digo que esse canal, A Jornada, é a ideia de poder ver o outro lado que às vezes a gente não vê, que é o blind spot, que é o lugar cego. Mas bem, padre, olha só, a Ellen está dizendo aqui, ó, a igreja católica surpreende através da fé. Né, tem outros que, se você quiser colocar aí, por favor, Pastor Thomas, que está com a gente nos ajudando, outras perguntas aí. Olha só, está perguntando aqui: qual a diferença? Eu sei que não está no tema, padre, mas se o senhor quiser responder rapidinho, porque aí nós já vamos para o final. Né, mas está dizendo uhum. assim: ó, padre, qual a diferença entre católica românica e católica ortodoxa? E a Thaisa está dizendo assim, ó. Dois grandes homens de Deus. A Thaisa é aquela que faz vídeos também, teológicos, de estudo? Será que é aquela Thaisa? Tem uma moça que eu tenho assistido os vídeos dela, é, na área é de apologética, eu não sei se é a Thaisa. F... Pela foto eu não pude identificar. Mas Talvez assim, ela... Não... Sim, ela respondeu aí dizendo que sim. Nossa, essa menina aí é espetacular, sabe? Ela, o não. Peter, assim, são, são fontes aí, quem não conhece, por favor. Vai lá nos canais, assista esses canais. Então, Padre, o senhor pode responder que uhum. aí nós vamos para a parte final. Se você okay. não curtiu, curta aí o canal A Jornada, compartilhe com seus amigos, e daqui uhum. a pouco eu sei que o padre tem outro compromisso depois. Tá tão bom, Sim. né? Eu ficaria aqui, igual, sabe, quando Moisés, Moisés, não, quando os discípulos subiu com Jesus no Monte Tabor, é. tá tão bom aqui, porque que armar nós vamos umas descer, tendas, né, né? Uhum. É, a vamos armar a tenda aqui. Uhum. Então, a diferença entre o católico e o ortodoxo é uma diferença que remonta ao século XI, o chamado Cisma do Oriente, 1054. As igrejas do Oriente correspondem às cinco primeiras igrejas-mães: né? Constantinopla, Alexandria, Antioquia, Jerusalém e Roma ficava mais mais ao ocidente, né, ali na, na Europa. Essas igrejas, dessas igrejas mães, foi que surgiram os missionários, os evangelistas que fundaram todas as outras. Nós vemos na escritura, Jerusalém, depois Antioquia, essas igrejas foram surgindo é, ali ainda no período neotestamentário. No período neotestamentário em diante, é a igreja de Alexandria foi muito populosa e a própria igreja em Roma ainda é período testamentário. Haja vista a carta de São Paulo aos cristãos de lá e tudo mais. Nós sempre cremos, como católicos, que a, a sede que foi consagrada, porque a igreja sempre teve essa hierarquia episcopal, né? Os, os bispos seriam os sucessores dos apóstolos, os apóstolos iam fundando as igrejas. Ordenando seus sucessores e fundando outras, e assim foi até a morte do último apóstolo, e esses continuaram o legado apostólico. Mas era necessário que, em casos de necessidade, sobretudo no que diz respeito a esclarecimento de fé, disciplina da igreja, etc., um bispo fosse o primeiro entre todos. Então sempre se compreendeu, na nossa fé católica, que Pedro. Foi esse escolhido pelo próprio Cristo para ser o primeiro, não o superior, o primeiro. Ou seja, aquele que confirma os irmãos. Jesus diz no Evangelho, né? Vai e confirma os teus irmãos, disse a Pedro. Então, a sede que fosse sede que eu digo a igreja, né? a sede eclesiástica, que fosse consagrada pela vida de Pedro, pelo sangue do apóstolo Pedro seria portanto a igreja a igreja Petrina por excelência com a diáspora da, da, da dispersão de Jerusalém ainda na década de 50 com a morte de Estevão muitos foram para antioquia inclusive Pedro de Antioquia Deus Pedro vai para Roma e morre lá e existem muitos relatos a respeito disso então a igreja de Roma justamente também por ser a capital do império e ter a maior concentração de cristãos porque o cristianismo se desenvolvia em torno da sinagoga, e era a maior sinagoga fora de Jerusalém. Era a de Roma, mais de 25 mil, 30 mil judeus. Então, imagine o tanto de cristãos que não foram feitos ali. É, se, Criou-se o papado a partir daí. O papado é a continuação da instituição, do, da primazia de Pedro. Pedro como o primeiro. Então, os sucessores de Pedro permanecem sendo os primeiros. A confirmar a fé acontece que em 1054, por diversas razões, que não vai dar tempo, obviamente, de tratar aqui, razões dogmáticas, também razões é, políticas, de política eclesiástica na época, as igrejas do Oriente é, decidiram não mais se reportar ao Papa e se desvencilhar. Houve uma excomunhão recíproca. Né, o patriarcado de Constantinopla excomunga Roma e Roma excomunga o patriarcado de Constantinopla. Porque eram duas sedes apostólicas e toda a sede apostólica tem poder de excomungar. Então, se excomungaram mutuamente e ficou assim, pasmem, até os anos 60 agora, de 1054 até os anos 60, quando o Papa Paulo VI e o, e o patriarca Atenágoras I, que era o a, a patriarca de Constantinopla, Retiraram essas excomunhões, né, para retomar um caminho de fraternidade. Então, todas as igrejas, dioceses, comunidades, ligadas a Constantinopla desde 1054 são chamadas igrejas católicas ortodoxas. E todas as igrejas ligadas a Roma, né, do ocidente europeu, são as igrejas romanas, que por sinal, se tornaram mais numerosas após as grandes navegações, porque a fé católica romana, até então do Ocidente Europeu, vem para a América com as colônias que foram criadas. Né? Então, Brasil e todo o continente americano herda o catolicismo romano. Muito bem, pastor. muito obrigado. Padre, olha só, o pessoal está dizendo aqui, a doutora Rosana Damas, minha amiga de Bauru, ela está dizendo aqui, não sei se dá para colocar, ler, mas ela está dizendo que, olha só, minha afilhada que mora em Bauru é adventista e gostei muito deste bate-papo. Vejo como um elo de união e é o que o amor de Deus deve gerar. Depois o Rosenberg está dizendo: padre, o senhor tem que voltar mais vezes se o pastor convidar. Está convidado, o senhor pode dar uma catequese aqui, toda segunda e quinta, quando o senhor quiser. Vem aqui, o padre no final vai dar os canais dele, onde a gente pode encontrar. Mas as portas estão abertas aqui. O Eudes está agradecendo a explicação, né? E, padre, eu quero caminhar para o final agora. Ah, é isso mesmo? Ah, né? Está tão gostoso esse bate-papo aqui. Eu ouvi uma entrevista da Cássia Kiss. A Cássia Kiss, para quem não lembra dela, ela é uma atriz, atuou em novelas no Brasil, e recentemente ela se converteu ao catolicismo de uma forma muito firme, nítida, de rezar o rosário diariamente, buscar a Deus. O seu filho também foi pelo mesmo caminho. Hoje trabalha lá com o Pedro, né, no Centro Dom Bosco, que é um centro maravilhoso de conhecimento. E ela começa a falar um pouquinho. E aí a pessoa pergunta para ela sobre a questão do sofrimento. E ela diz assim. Olha, eu abraço o sofrimento como Cristo abraçou a cruz. Hoje ela sorri com a ideia do sofrimento. Quando eu olho também a vida é, de escrivar, né, do Opus Dei, essa ideia da obra diária de Deus na vida, da santificação diária, na lida do dia a dia, eu chamo isso de santificação diária. Às vezes nós evangélicos não entendemos o que vocês católicos querem dizer com santos, por isso tem gerado muitas confusões com essa palavra. É, e para muitos evangélicos, não no caso da Igreja Adventista, que eu considero uma igreja séria, mas para muitos evangélicos hoje o sofrimento não vem de Deus, né? Que a santidade não é abraçar o sofrimento, mas abraçar abraçar a prosperidade. Eu queria que antes do senhor dar os seus canais aqui para todos nós, qual que é a visão de santidade no catolicismo e como que nós que estamos aqui te assistindo, pastores, adventistas, evangélicos, inclusive os católicos, como que nós podemos abraçar como Cássia aqui falou, a Cássia ela colocou, né? Como abraçar esse sofrimento como Cristo abraça a sua cruz? Uhum. Nós cremos que a santidade é aquela sem a qual ninguém poderá ver a Deus, né? É, Hebreus 12, é, versículo 14. É necessário. A santidade é um estado no qual a alma gradativamente vai participando da vida de Deus. Assim como o fogo, nada que não seja propriamente fogo pode se tornar fogo, qualquer coisa, porém, que seja. É, ligada a ele, adquire a sua temperatura. Né? O ferro não é fogo. E nunca poderá ser. Mas ponha o ferro no fogo. O contato com o fogo torna o ferro candente, né? candescente, ígneo. Experimente por a mão no ferro. Não faz diferença tocar o ferro ou tocar o fogo. Se o ferro está quente pelo fogo. Então, assim também, santo como Deus, é óbvio que ninguém jamais será. Porque ele é santo em si mesmo. Ele possui a, a santidade em excelência, em soberania. Agora, uma vida humana que vá gradativamente sendo imersa no Espírito de Deus, na vida de Deus. Ela não pode ir se tornando outra coisa que não algo que contém atributos de Deus. Ela se torna como Deus? Claro que não, que ela é criatura. É contra a natureza do próprio, do próprio ser humano. Mas ele vai adquirindo ao ponto dele poder dizer: eu vivo, mas não sou eu que vivo, é Cristo que vive em mim. Eu já, eu já penso como Cristo, eu ajo como Cristo. Eu tenho os mesmos sentimentos de Cristo, como Paulo disse aos Filipenses. Então, isso é a santidade. A santidade é ir adquirindo os elementos divinos em virtude da comunhão com Deus. Não tem como não adquirir esses elementos. Elementos, obviamente, que vão se adequando às minhas condições naturais, à minha personalidade, àquilo que eu sou, da forma como Deus me fez. Nós costumamos dizer que a santidade é o evangelho encarnado, propriamente dito. É o evangelho que, inclusive, talvez muitos vão ler quase que exclusivamente. Muitos não vão tomar uma Bíblia para ler Mateus, Marcos, Lucas e João. Mas vão ler a sua vida e a minha. Então, esse evangelho, ele precisa estar muito bem escrito. Com atitudes, escolhas, palavras. E isso é a santidade. Sem a qual ninguém verá a Deus, diz a carta aos hebreus, né? Uma pergunta pessoal minha, padre, se o hum. senhor me permite. Uh, uma das crenças da minha instituição, da Igreja Adventista do Sétimo Dia, é o crescer em Cristo. É a ideia da santificação. Uma vez que eu aceitei Jesus, eu tenho que fazer essa caminhada, essa jornada em busca da santificação. Na doutrina católica existe meios de santificação, que aí vêm os sacramentos vem a questão da Eucaristia o Cristo presente é, para que o irmão católico ele possa comungar e receber Cristo em sua vida Nós não temos a Eucaristia nós temos a ceia O católico ele tem a confissão onde ele pode ali receber né, através da penitência os pecados nós não temos a confissão auricular até podemos confessar para o irmão mas a gente confessa diretamente a Deus. No catolicismo, um católico então ele tem esses meios de graça uhum. e para nós evangélicos não temos. Como que o senhor diria então para um evangélico que não tem esses meios que a Igreja católica ensina? É, como que um evangélico pode chegar a essa santificação sem esses meios de graça oferecido no caso pela doutrina católica? Uhum. busque crescer então nos meios nos quais você crê de coração na comunhão com Deus pela palavra buscando ter vida ilibada irrepreensível e se alimentando de Cristo pela oração pela vida espiritual que é o que nós católicos chamamos de comunhão espiritual a, a comunhão espiritual antecede a sacramental pode ser que alguém entre na fila da comunhão lá na missa, e receba o sacramento de Jesus Cristo, né? na hóstia consagrada. Mas se ela é uma pessoa que não vive de comunhão espiritual, a comunhão sacramental não surte os seus frutos também. Então tem muita gente que toma a hóstia, mas não comunga, por assim dizer. Isso é um perigo isso, real. Isso é forte. Exato. Então. Isso que eu estou falando é, inclusive, previsto em, em dois documentos é, do Papa João Paulo II, nos anos 90. Um em 95 e um em 2000, que ele escreveu. Em 95, ele escreveu a UTU num Sint, que é o um documento sobre ecumenismo, diálogo com outros cristãos. E ele chama justamente a, a vida cristã vivida pelo mundo evangélico como um meio de comunhão espiritual que é comunhão verdadeira, não é sacramental. Mas é verdadeira. Nós também propomos esse tipo de, de comunhão para todos os fiéis. E, no ano 2000, ele escreveu um documento chamado Eclésia de Eucaristia. Né? A Igreja Vive de Eucaristia. Onde ele fala justamente que é, de nada serviria ser, receber o sacramento sem a comunhão espiritual que antecede. Por isso, o rito da missa, como nós temos. Tem uma liturgia da palavra antes da liturgia da eucaristia, né, na mesma liturgia. Porque pela palavra eu ouço o Senhor e desejo o Senhor. O desejo pelo Senhor já é comunhão espiritual. Então é com o desejo aguçado que eu devo recebê-lo. Então, se um dia Deus nos der a graça a todos de estar ao redor da mesma mesa, de nada teria adiantado se antes todos nós não tivéssemos feito profunda comunhão espiritual. Então, o é um pedido que eu faço aos irmãos evangélicos: cresçam na comunhão espiritual. Busque. Tenham fome, tenham sede do Senhor na palavra, na vida de oração, e Ele vai alimentando, né, conforme a Sua graça, a Sua bondade, Sua misericórdia, por esses meios é, que, para mim como católico, não são é, não são todos os meios, mas já são muitos e por serem muitos, merecem ser valorizados. Tá certo. Obrigado, padre. Os últimos comentários aí. Nelson Moura, o nosso bispo diocesano de Oliveira, também enviou seus vídeos, pastor William para o grupo de diáconos aqui da diocese. Fiquei sabendo por um candidato ao diaconato aqui na paróquia. Muito obrigado, agradece seu bispo aí por nós, tá bom? Maria Nunes, conheço o padre desde quando ele era seminarista, a igreja de Santa Isabel. Olha aí. E aí inclusive, ah, eu vou dar da a missa Nunes. amanhã nessa igreja aí, Santa oh, Isabel. Que legal. Em tá vendo, Maria Nunes? Ele vai estar lá, hein? Sou católico e gosto muito do senhor, pastor. Muito obrigado, Maria. Rosana está dizendo assim: ó, Este padre tem conhecimento e sabedoria iluminados pelo Espírito Santo. Imagino que a missa dele seja uma grande bênção. Padre, ah. onde que o povo te encontra? Olha é o endereço da sua paróquia. É, porque tá ela está lá em São Paulo, eu acredito, a Rosana. Aham. Onde ela pode te achar? Qual que é o seu canal do YouTube, Instagram? Se alguém quiser falar contigo, como que faz? Tá, Passa aí para a é gente no... agora, por favor. Minha paróquia é Nossa Senhora de Fátima, em Jandira. Tem as páginas da paróquia, você encontra aí no Facebook, Instagram. Paróquia Nossa Senhora de Fátima, Jandira, São Paulo. Não tem outra, porque Jandira é uma cidade pequena, só tem três paróquias. E na de Fátima é só essa. Vocês me encontram aí no meu canal do YouTube, Padre Douglas Pinheiro. Né? Procure lá, tem bastante aulas minhas, palestras, pregações. Também no Spotify tem as minhas pregações, Padre Douglas Pinheiro. É, e no Instagram também, Padre Douglas Pinheiro. Né? Tudo junto. Você encontra lá. Procura seguir. De vez em quando eu estou postando novidades. Nós colocamos aí o canal do padre, então tá aí no comentário, se você clicar aí no YouTube já vai direto para o canal do padre Douglas, tá bom? Aproveito para agradecer o pastor Thomas que está aqui na, atrás das cortinas do canal Teologia 21. Segunda-feira ele tem uma novidade para vocês, quem não é inscrito no canal também, Teologia 21, vai lá, dá uma moral para ele, o canal tem crescido a cada dia. E é um cara que eu admiro muito, é um parceiro. Padre, as últimas palavras estão contigo, quero te agradecer do fundo do coração. Obrigado por essa amizade que nasceu e eu tenho certeza que vai crescer. Não é normal as pessoas verem um padre e um pastor em serem amigos, né? Mas a gente está aqui uh, para mostrar que é possível sermos amigos. Buscarmos a Deus e sermos santos a caminho do céu. O Senhor vai rezar por mim e eu vou orar pelo Senhor todos os dias, é um compromisso que eu faço contigo, pedindo para abençoar o seu lindo ministério, a sua família, a sua história de vida. O Padre Jefferson, que estava aqui com a gente também, meu muito obrigado do fundo do coração. Você que nos assistiu até agora e não curtiu ainda, curta aí o canal, se inscreva no canal. E o Padre vai dar a última palavra para nós agora. Aquilo que o senhor queira falar, aquilo que está no seu coração, e a gente termina com a sua palavra, na hora que o senhor der tchau, o Thomas vai colocar ali a nossa vinheta e nós vamos nos despedir, vamos dormir tranquilos, aí agradecidos a Deus por ouvirmos você e a sua história, a sua jornada espiritual. Muito obrigado a todos, a você que nos assistiu até agora. Tarde da noite. Que Deus te abençoe, que Deus te dê sabedoria. Domingo, o Brasil está em jogo. Pense bem, ore, peça pela sua nação. Cuidado com aquilo que você vai fazer. Ou você entrega nas mãos de Deus ou na mão do inimigo. Que Deus te dê sabedoria. Padre Douglas? Amém. Agradeço, Pastor Willy, pelo convite. Que faço votos ao Senhor de que também o seu ministério seja frutuoso, que a tua família seja bendita e esteja sempre sob os olhos. Do Altíssimo. Agradeço a todos por terem prestigiado, acompanhado, agradeço a oportunidade, espero que os nossos laços se estreitem cada vez mais. Deus abençoe a todos, muito obrigado.